Oh meu Deus, não. Vai não. É mesmo. E celular. Eu vi que o cara pagava 50? Que celular era esse? Qual? Ah. Aí galera, hoje a Rio Pacajá. Estamos fazendo aí agora, deixamos a canoa ali. Vamos descer no pezão aí. Tá muito seco. Vamos descer no pezão aí, batendo isca aí, ver se acha alguma. Pelo menos a Mariana. O Rio Pacajá tem suas belezas aí, ó. Dentro da cidade isso aqui. Vamos atrás dos peixes. Viu quantas madeiras? 500? Quanto falou? Hã? Então, 1.000. Desengancha aí. Aí tu que casou agora, vamos levar a tampa da geladeira. Até tu tava de costas, doido. Vamos guardar um aí com peixe, mano. Gropó. Começa a gravar. Começa a gravar. Aí. Apareceu um. Enfim, aí na Mad Dog. Falaram. É, tá só na velhinha, soltou. Soltou. Aqui não, pai. Oi. Olha isso aqui, ó. Mad Dog. Vai, Eduardo. Oi, Eduardão. Ei, vai, Eduardo. Nós já tava aqui quase chorando, né? Quase chorando, foi embora. Não pegou nada. Aí o peixe. Que tá nervoso. Comida, bicho. É, tá na fazinha parque. Pega assim, pô, tira uma foto assim com a isca. Aí galera, vamos fazer agora a soltura aí do peixe. Como é calma? Tá ruim a imagem aí. Tá contra o sol. Bora pra tu, nossos amigos ali então. Aí, ei, aqui tem pedra. Agora sim. Aí, vamos fazer a soltura agora da máquina. Marézinho aí, não é muito grande não, mas deve dar uns 30, uns 4 quilos. Aí, vamos devolver pra vida. Peixe bom? Aí, vai. Esse aí vai pra vida, então. Ai, molecão. Aê! Tiremos! Aí, embarcação aí cheirando tinta. Pérola negra, viu? Pérola negra. Ai, aí, já estamos subindo já de volta. A descida não deu nada, velho. Só uma Mariana ali na mar. Tinha uns capelão aqui agora. Parou. É, agora falta de pegar ao menos um beré agora, né?